Fala galera, beleza? Eu sou Alan Cruz e esse é o Cato Play. E hoje, pessoal, Ninja News rápido pra você trazendo notícias sobre a conferência de estratégias de negócio da Pokémon Company, que aconteceu ontem à noite, tá bom? Foi 10 horas da noite, horário de Brasília, e foi falado sobre muitos, muitas coisas sobre estratégia de negócio. Então, assim, foi uma conferência interessante e meio estranha. Vocês vão ver que eu vou falar para vocês ponto a ponto do que eu achei mais legal. Mas antes, de começar já falar, meu amigo, você tem que conhecer o site de Geek News. Esse vídeo vai estar tá lá para vocês conferir também, mas vocês precisam conhecer que tá trazendo novidades rápidas aí sobre o mundo geek nerd, cara, filmes, séries, jogos. Não, só vai. É só uma coisa para te dizer, só vai. link na descrição e vai. Então, beleza. Então, eu vou começar a falar com vocês aí. É, inicialmente eles abriram falando sobre o mercado chinês que eles estão querendo focar. Estão querendo trazer é, novas funções, coisas novas para lá. Tanto que a conferência teve tradução simultânea em chinês também. Isso foi bem legal. Tá? É, eles falaram sobre ah, Pokémon Center, que vai ter uma nova interação. Eles querem transformar ah, o Pokémon Center numa atração também. Então, além de você ir lá gastar o seu dinheirinho, vai ter coisas pra você interagir. Isso eu acho legal também. Tá? E também que vai ter o jogo Pokémon Quest focado é, Esse jogo já tem para smartphone, a gente já tem esse jogo disponível Mas ele vai ser feito com foco no mercado chinês né? tá aí todo em chinês, então vai, ser, vai ter esse foco é, Eles estão mostrando que vai ter bastante foco também na China tá E também foi falado sobre o Detetive Pikachu o, E o filme também do Mewtwo Strikebacks eles fizeram Strikes Back. Eu tô falando muito, o meu inglês é meio fisque. Então, assim. O que acontece? Eles vão. Eles fizeram uma parceria com a Torrô, se eu não me engano, esse é o nome. Na hora não deu pra perceber direito, mas eles fizeram uma parceria. Então vão ter novos filmes aí. Então vamos esperar que tenha adaptações em. Ele não foi falado, mas vamos esperar que tenha adaptações é, pro cinema também, como foi Detetive Pikachu. E também de filmes como está sendo feito o Mewtwo Strikes Back. Outra coisa é que foi anunciado pro Nintendo Switch uma continuação direta do jogo Detective Pikachu do 3DS. Tá? Foi mostrado o 3DS com a caixinha do, do, do Detective Pikachu e o que foi dito é que vai ser uma continuação direta daquele jogo. Então, é como eles vão finalizar a, a história do jogo, algo do tipo que vai acontecer. Então, aguardem que em breve vai ter mais informações sobre esse jogo e eu sabendo eu podendo trazer, vou trazer para vocês um Ninja News aí também, tá? É, bom, dando sequência, foi falado também do Quest, que eu já citei aqui. E uma das coisas mais legais que eu achei da conferência, tipo, acho que todo jogador de Pokémon gostou, que é o Pokémon Home. O Pokémon Home, para mim, é um Pokémon bem que 2.0 melhoradíssimo. Porque você vai poder ter a interação de todas as plataformas de 3DS, né, do, da, da, da família 3DS. Pokémon Go e também da família do Nintendo Switch, que são jogos Let's Go, Eevee e Pikachu, e também Sword and Shield. O que se imagina é que Sword and Shield você vai conseguir fazer trocas pro, pro home e pro Sword and Shield facilmente. Agora, do 3DS, se você enviar pro home, eu acho que você não consegue voltar. Como era com Pokémon Bank, com jogos do. Do Nintendo DS. Você conseguia transferir para o Bank, mas não conseguia fazer a transferência do Bank pro Nintendo DS. Então acredito que vai funcionar mais ou menos dessa forma. Porém, é assim, sensacional. Até porque, além do Switch, ele vai ter interação direta com o celular. Então, se você estiver na rua encontrou um amigo que joga também. Você tem um Pokémon transferido para o Pokémon Home e o aplicativo no celular. Vocês podem fazer troca pelo aplicativo no celular. Você não vai ter necessidade de ter o aparelho ali do switch na sua mão para poder fazer essa troca isso eu achei legal demais estou expandido a forma de como você vai trocar os, os pokémons entre os amigos então só poder levar para qualquer lugar e fazer essas trocas isso é muito legal e é pensando nisso que eu já vim te pedir aqui para dar essa moral pro Cato deixando seu like no vídeo cara pô merece o like por esse Pokémon Home, o seu like merece, com certeza, cara Então não esquece, deixa o like no vídeo aí, que é muito importante, tá? E também, é... além disso, eles anunciaram, bom, aí... É... é porque ficou muito estranho, mas eles anunciaram Pokémon Sleep Esse Pokémon Sleep é uma interação que você vai ter Foi mostrado um videozinho né, de... das pessoas jogando Pokémon Go a interação com Pokémon Go então as pessoas saindo de casa E teve uma contagem de quilômetros ali Um quilômetro, dois E foi crescendo ali milhões de quilômetros Mostrados na tela No final, à noite Aparece a criança deitada Com um dispositivo Que eu já vou mostrar pra vocês a foto, tá? E você vê um Pikachu aparecendo Deitando, dormindo do lado dele O Pokémon Sleep vai, vai ter um dispositivo Que tem um nome estranhíssimo Que é o Pokémon Go Plus é, Plus É isso mesmo né? Essa é a preguiça mesmo de nome Plus Plus, eu acredito que a maioria não gostou. E pô, o nome é ridículo, mas enfim, faltou criatividade, né? Não que seja ridículo, faltou criatividade. Plus Plus, esse é o dispositivo. Tem mais uma foto pra mostrar pra vocês que é essa imagem aqui dele na mão, né? Ele segurando, mostrando o dispositivo. O Plus Plus, esse dispositivo vai ficar perto de você na hora que você estiver dormindo. E ele vai monitorar o seu sono ali. E determinando. E, e com as informações que ele coletar. Ele vai estar tá, ah, dando recompensas dentro do jogo. Vai ter alguma interação dentro do jogo. Né? Assim como tem a pulseirinha do, do Pokémon Go Plus. Né? Acho que é esse é o nome. É, eu não tenho, então. Jogo pouco Pokémon Go, tô começando a jogar agora. então é, Bom, enfim. É, que você consegue, acho que você passa pelo Pokestop, ele já pega o Pokestop automático, captura o Pokémon automático e eles fizeram esse dispositivo para você dormir. Existem alguns aplicativos é, para celular, para smartphone, que você consegue colocar que ele ajuda a monitorar seu sono para saber o quanto tempo você está dormindo, se está tendo um sono saudável ou não, alguma coisa do tipo. Eu ouvi falar assim, mas não, não tenho muita prática com esses aplicativos, mas eu sei que existe. E basicamente deve usar a mesma, o mesmo sistema. Eles devem coletar as informações de você estar tá dormindo e passar para jogo. Assim, eles não deram mais detalhes. O, o cara que estava traduzindo, meio que deu para sentir que ele estava querendo rir na hora de falar o Pokémon Go Plus Plus. Então, tipo, ficou estranho demais. A gente não entendeu ainda muito bem qual é a proposta, mas... Né? Enfim. Com o Pokémon Home, eu te pedi o like. Com... Esse daqui eu quero que você se inscreva no canal. Você não, você não pode perder as atualizações porque eu vou querer trazer talvez esse jogo para o canal. Então se inscreve, Ativa o sininho porque eu vou trazer esse jogo para vocês. Pokémon, Pokémon aparece? Master. Cara, Pokémon Master é um jogo. Né, foi anunciado há um tempo que a, a Dina estaria em conjunto com a Pokémon Company produzindo um jogo para celular, para smartphone. E ele, esse é o um jogo. Pokémon Master. É, nesse jogo a gente vai poder desaviar todos os personagens é, importantes, né, pelo que eu percebi, das sagas originais. Então vai ter os líderes originais Na foto você está vendo aí que tem a Dianta, uh, tem a Cynthia, uh, tem mais quem ali? Tem o, o Steven, tem o Brock lá no fundo, tem o Red ali também, parece ser o Red mesmo. Então, assim, tem vários personagens. Para a gente poder desafiar dentro do jogo. Legal, essa imagem aqui também que mostra mais ou menos como é que vai ser o lance de batalha. Então tá enfrentando três treinadoras ali. É um jogo para smartphone que eu achei muito legal. cara vai, Você vai poder criar o seu personagem. É, provavelmente vai ter uma, uma gama ali de, de coisas diferentes para você criar o seu personagem da forma que você quiser ali. Vai ficar do, do seu estilo mais legal. Então, assim, vai ser um jogo que vai ser bem interessante. Vou tentar ver se eu consigo trazer pro canal quando ele for lançado. Tá bom? Então, assim, espero que vocês é, possam estar tá acompanhando aí também, tá? Quanto a Pokémon Sword and Shield, eles não falaram nada. Nada. Vou deixar até aqui a foto do home, porque isso é muito sensacional. É, para antes de finalizar o vídeo. É, quanto a Sword and Shield, eles não falaram nada. A única coisa que eles falaram. É que o jogo será tudo que tiver que falar do jogo vai ser no dia 5, na conferência do dia 5. Se você ainda não sabe o que, que é isso, vai aparecer no card pra vocês. Ah, o meu último vídeo, o meu último Ninja News, vai aparecer aí no card. Ou, e também vai estar o link na descrição para vocês saberem um pouquinho mais do que vai ser essa conferência. Então dá uma olhada aí também. tá é, Vai ser no dia 5, agora no próximo dia 5 de junho. Então não perca também, já bota no calendário aí para você não perder essa conferência. Que vão ser 15 minutos. De conteúdo novo de Sword and Shield e outra coisa que eu queria ver nessa conferência era eles falarem sobre Pokémon TCG e eles não falaram nada de Pokémon TCG, infelizmente. É, poderiam falar alguma coisa sobre as coleções de Sword and Shield que possa vir, anunciar o Base 7, sei lá, mas não falaram nada. Espero que na conferência do dia 5 talvez possa surgir um espacinho para eles falarem sobre, mas também tem muita esperança do TCG nessa conferência, não seria muito legal. Por fim. Eles falaram, eu não peguei foto e imagem, mas eles falaram do Pokémon Shirt, que é uma linha de camisas que eles têm. Eu vi pela foto camisa social, mas deve ter outros tipos. Que é vendida no Japão, mas eles querem expandir o mercado para outros lugares do mundo. Então são estampas legais, tem estampas de tudo que é tipo. Então acho que vai ser legal aí esse aparecer elas também, né? Por aí. Então é isso, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo, desse Ninja News, um pouquinho longo, porque é muita informação que teve, tá? E espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Caso tenha passado alguma informação que eu não falei pra vocês, deixa nos comentários aí pra me lembrar também, tá? Não esquece também de deixar aí o... nos comentários, quero saber de vocês o que mais vocês gostaram dessa conferência, o que, que vocês acharam do Pokémon Sleep, em breve, ó, tô caindo aqui a minha cama aqui, ó. Vou, vou jogar o Pokémon Sleep já já. Então, me diz aí o que, que vocês acharam da conferência e também dos jogos, tá? o, o, do, principalmente do Home e do Pokémon Master. Diz pra mim aí o que, que vocês acharam, beleza? Então é isso, galera. Obrigado por ter assistido até aqui e até a próxima, pessoal. Tamo junto, rapaziada.